Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Eduardo. Chulita. Ah, é, Giovanni, pulou. Foi mal, galera. Robson. Pessoal, vídeo de hoje, vou estar mostrando uma casinha para vocês que está aqui na frente. Qual é o nome desse lugar aqui mesmo? Aqui é Papucaia. Papucaia, né? Pessoal, para quem não conhece o Robson, ele é do canal Bike Drone, um canal bem top que eu aconselho vocês a dar uma passadinha lá que vocês não vão se arrepender. Lá ele faz passeio de bike, né? Passeio de bike, imagens com drone. Voos com drone. Isso. Muito top, pessoal. Vai ser o primeiro comentário. O primeiro link na descrição, tá bom? Então, pessoal, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito do canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora para a exploração. Exploração agora. Oi? Sei lá. Bora, Giovanni. Pode ir, eu não vou lá. Não. Vai não? Não vou não. Vamos lá, rapaz. Pessoal gosta de você. Aí, pessoal, Giovanni, menino arteiro. Ele fala que... Ei, Eduardo, vem cá. Ele fala assim... O Giovanni não pode ficar subindo nesse lugar, rodando roda d'água. Ele é muito arteiro. Na roda d'água ao contrário. Ah, é? Eu rodei ao contrário. É isso aí. Sabe o que é? É a criança que tem dentro de nós. É, a criança nunca... interior. Bom, é isso aí mesmo. Isso. Essa Olá. Criança não merece. Ué? Eles não escutaram aqui. O Ita tá lá na casa falando, passarinho, irmão, quase me matou do coração. Vamos lá então, pessoal. A casinha tá lá, ó, tá virando a câmera agora pra você... Ih, escureceu tudo. Mas é essazinha aqui, ó. Deixa eu virar aqui que vocês vão ver melhor. Bom, pessoal, a casinha tá lá. Aqui tem um quiabinho, ó. Quem gosta aí de frango com quiabo, deixa aí nos comentários. Olha só, gente. Que bonito, né? Vamos lá, galera toda reunida. A gente está na cidade de Cachoeira de Macacu, no bairro de Papucaia, né? Graças ao amigo, meu Deus, memória minha é muito ruim para nome, Robson, do canal Bike Drone. Gente, vai lá que tá top demais. Aqui já tem uma moita de cana. Isso aqui eu acho que é engá, né? Tu sabe o nome disso aqui, Robson? Eu não sei se é esse que é um engá. A pacazinha top, hein? Né? Eu vou nem pegar a lanterna, que ela tá tão clarinha. Dá licença. Não vou perguntar se tem alguém aí, que vai estar cheio de gente aí. Pode entrar. Pode entrar? Tem cafezinho aí? Rapaz, não tem não, mas não faz. Fogãozinho já tá ali. Ah, então faz um cafezinho com broa. Você viu o susto que eu tomei com passarinho ali, pessoal? Eu vi. Aqui, um fogãozinho a lenha, que maneiro. Rapaz, esse fogãozinho a lenha aqui, ele foi usado recente, hein? Né? Fechado? Ah, tá. Ô, Ita, tem a sua pitulinha ali, ó. A pitulinha do Ita ali, ó. Aqui, gente, eu tenho um fogão a lenha aqui, né? Que já vou preparar o cafezinho pra vocês. E a lenha, como vocês podem ver aqui, ó. Eu cultivo ela já dentro de casa mesmo. Ah, tá. Melhor, né? Melhor, não precisa ir buscar longe. É isso aí. Eduardo, e ali a vassoura daquela vassoura que apareceu no seu vídeo. É que você tava comentando, né? Tá vendo? Só aí. Que essa aí já acabou. Levanta assim pro pessoal ver um pouquinho. Parece ser vassoura da bruxa, né? É isso. Monta nela, ô... Vou botar a máscara de bruxo ou a pintura. Ô, Ita, pede o Eduardo pra... Monta nela. Não, pede o Eduardo pra te gravar, você monta. Não, eu não vou botar ele na máscara. Aí, ó, fala pra ele pegar os takes assim no canal, ele não segue a dica. Se o cabo fosse feito com cipó, ele monta. Aí ele é querer. Mas aí se eu montar, isso não é pra poder... Pessoal, a vista da janela. Olha a vista. Você viu o susto que eu tomei passarinho? Que... O pessoal tinha. Olha só, pessoal. Que vista top, né, Eduardo? Maneiro, hein? Planície bonita, né? Uhum.
vamos ver aqui a parte da frente. Pessoal, bom vídeo assim, né? Bem descontraído, animado, né? Pra gente poder... Deixa eu mostrar um pouquinho mais de longe. Eu gosto de mostrar de longe, eu aproveito e já tiro uma fotozinha pra capa, né? Bem bacana, né? Ah, pessoal, aqui, aqueles tomates em... Aqui, ó. Quem conhece tomatinho? Tomatinho cereja. Que delícia, gente, esse tomatinho na saladinha. E tá cheinho, ó. Tem até um grilo aqui, ó. Estão vendo o grilinho, pessoal? Vamos mostrar a parte de lá. Ainda tem um cômodo lá. O que você tá achando, seu Robson, da... Companheiro mesmo. É, o que você tá achando da exploração? Eu tô meio com medo, mas tá bom. É, mas aqui você tá com medo? Ah, rapaz, é um mistério, né? É. Tem umas pessoal, coisas aí dentro também. É, né? Aqui deve ser alguém que faz essa... Que planta esse quiabo, essas coisas. Então tá trancado ali, eu não vou nem mostrar e nem filmar. Aqui era um banheiro, ali onde que era o vaso sanitário. Aqui onde que tomava banho. A casinha é bem antiga, né? É. Olha só, sem telhado. É o fogãozinho a lenha. É, o fogãozinho a lenha eu mostrei. E agora eu vou filmar a parte da frente, do lado dali, pra vocês, pessoal. Tem alguma coisa pra ir, Giovanni? Não, aqui... Tem orquídea lá naquela árvore, não tem? Aonde? Aqui. Aqui. Orquídea? Quantos anos fechou aí? Ah, é uma orquídea, tu sabe o nome? Orquídea? Ah, é orquídea. Tem um inscrito aqui do canal que sabe o nome. Olha só, muito bonita, né? Essa árvore, quantos anos? É. Ué, tá me filmando? Quantos anos? Rapaz, tem mais de um. Mais de um ano? É, tem. Ah, quero ter que ficar aqui, ó. Mais de um ano. Não tem, não? Fizeram uma fogueira nela ali, ó. Não, milhares também não. Mas não tem mais de um, Eduardo? Fica, cara. Então, tem mais de um, ué. E aqui, olha aqui, vem cá. É uma figueira aí. Cuidado onde vocês pisam aí, tá? Essa aqui é uma figueira. Uma árvore abraçou a outra. Essa outra abraçou ela. O amor é lindo, até a natureza. É, ó, dá pra ver aqui o bracinho aqui, isso, ó. Seu Bruno? Muito uma top. Uma árvore abraçou a outra aqui, são duas árvores diferentes. Duas árvores, né? Rapaz, eu tô vendo esse quiabozinho aqui, dá vontade de comer até um quiabinho com frango. Olha só como é que tem. Isso aqui é feijão. Pezinho de feijão. Macaé tem bastante. Rapaz, isso é bom pro estômago, né? Ali tem a mangangaba. E agora a borboleta, cara. Ali, pessoal, quem conhece? Vem cá, borboleta. Cara, é enorme, hein? Sai. Cara, aqui, pessoal. Macaé. Isso aqui faz um chá, né? Pra estômago. Amassa ela, é muito boa. É, vai. Ei, Will. Oi, bagagá. Ai, ai, bagagá. Então, lá foi vermelho. Tem mesmo a música assim, né? É antigo, né? Como é que é? Era. É só você dar um peteleco nela assim, ó. Ah, tá. Não quis andar na vassoura da bruxa, Wilton? Não, era pra ele andar na vassoura e não quis. Quer pegar a vassoura lá de novo? Pega. Pega, poxa. Pega, pois. Mostra que você é corajoso. Mostra que você é brabo mesmo. Você deu sorte, Vitor. Ah. Tem um bolo ali de fezes de morcego ali dentro do banheiro, você viu? Não vi, não. Tem, tem lá no chão. Caraca, hein? Pô, deu sorte ou deu azar, né? De não ver os bichinhos que ele tanto gosta. Pessoal, lá tá as motas pretinhas, a Jurema e a outra o que é mesmo?
Sebastiana, que é a motinha do Robson. Eita, meu Deus. Hoje eu tô de carona com o Mano Dudu. O Ita tá com o Giovanni, né? E a minha guerreirinha ficou em casa hoje. Em casa não, né? Tá lá no centro, no Alfre Burgo, de descansando. Mano Robson, quer fazer um pequeno comercial? Não, beleza. Curta lá o canal Bike Drone. A gente tá ajudando aqui o Alexandre, a galera aqui, né? Conhecer novos lugares, Cachoeiras de Macacu. E sejam todos bem-vindos aqui a Cachoeiras de Macacu, né? Espero que vocês gostem aí. Brevemente nós teremos mais lugares aí para apresentar para vocês aí. Se Deus quiser. Irmão, muito obrigado. Isso aí. De coração, né, Eduardo? Realmente, é uma amizade nova que está surgindo aí, né? Isso. Um inscrito do canal, uhum, né? Que chegou para fortalecer também, como eu tava falando com o Giovanni, aí, né? Como o Giovanni também, né? O Giovanni foi um inscrito aí que chegou fortalecendo, uhum, pesquisando vários lugares, levando a gente. Ia lá, filmava pra gente para ver se valeria a pena, uhum, e depois voltava com a gente, né? E o nosso amigo Robson aí fazendo o mesmo papel, bonito demais. Isso. Agradeço aí demais todos os dois e vocês estão de parabéns. Uhul! É isso aí, bota na edição a palminha batendo. Isso aí, bota a palminha aí. Aí você vai assistir o vídeo dele e vai aparecer nada. É, mas não perde tanta coisa. Hein, ô Eduardo, você assiste o vídeo dele, ó, bota uma coisa aqui, não vai aparecer nada. Tá, né? Ai, então tá beleza então. Cadê o som dos aplausos? E como é que é o som dos aplausos, Vitor? Nossa. Pessoal. Parece uma biela aí no congresso. Eu vou virar a câmera aqui. Assistir vídeo? É, né? Eu já tô encerrando aqui, tá? Tá, vou parar aqui. Não, se você quiser, eu fico te esperando. O pessoal espera também. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É, quem gostou, já deixa aquele like. Faz se barulho. Inscreva no canal. Chega pra cá, Wito. Pra você aparecer também, tá meio escura a tela. Se inscreva no canal. Se possível, compartilhe nas suas redes sociais. WhatsApp, Instagram, Facebook, que assim vocês vão estar me ajudando. Tá bom, pessoal? Alguém quer se pronunciar? Só agradecer esse povo lindo, maravilhoso aí, que graças a ti também, né? É, a campanha dos mil aí. Ah, é? Os mil. Ó, tá crescendo, falta pouquíssimo. Muito obrigado a todos que foram pra lá, migraram pra lá, tá bom? E em breve, chegando aos mil, vai ter a live aí com a participação da rapaziada aí. É isso aí. Pessoal, ele até fez eu lembrar, né? Muito obrigado de coração. Chega só um pouquinho para aí, pro Giovanni poder aparecer, ó. Pessoal, meu muito obrigado a todos vocês que foram, né? A meu pedido lá pro canal do Eduardo. Muito obrigado de coração. Que Papai do Céu abençoe a todos vocês. Então, até o próximo vídeo.